Salve, salve, rapaziada. Começando mais vídeo aqui pra vocês, certo? Bora aqui, bora. Ó, o Turbolzão tá aí. O vídeo vai ser diferente hoje. Pra quem não quer causar muito, ó, mandar um vídeo aqui sobre o escapamento original, tá? Vamos fazer uma alteração aqui no bico do escape original, certo? E eu vou estar mostrando pra vocês. Meu cameraman tá aqui. Caraca. Certo? E vou mostrar pra vocês certinho aqui, passo a passo, mano. Acho que não virou moda aqui, mano. Tem uns que vai achar legal, tem uns que não vai achar. Eu tô nem pro opinião de vocês, certo? E é isso aí, vamos meter em marcha. Faz tempo que eu não posto vídeo, mano. Tô sem ideia, mano, pra postar. Por isso eu não tô postando diariamente. Mas o canal tá bombando aí. Eu vou tentar postar, continuar postando mais, tá ligado? A moto tá suja, mano. Se liga. Fechou? Agora vamos partir pro vídeo. Primeiramente, é tipo um apitinho, tá ligado, rapaziada? É um apito pro escape original. Não sei se é tipo a arruela. Quem já colocou a arruela aqui, rapaziada? É tipo uma arruela, só que em forma de apito. Segura aí, ó. Vocês vão precisar do que, rapaziada? Pega a garupeira da sua mãe, pitola no meio, tá? Ou do seu irmão. Aqui, ó, aqui eu fiz um teste, tá? Esse tubinho tem que entrar aqui dentro, ó. Porque se achar um tubo maior, que ele encaixa aqui fora, não vai dar certo, tá? Tem que ser um tubinho desse tamanho aqui que entra aqui dentro, ó. Fechou? Eu vou mostrar pra vocês certinho. Aqui, ó. Vocês vão serrar aqui, ó. Vocês vão pegar esse tubinho e vão serrar mais ou menos aqui, ó. Tá? Ó, isso aqui, ó. Fechou? Depois eu mostro pra vocês. Eu vou cortar aqui e já dou dica aí, tá? É nóis. Rapaziada, antes de vocês cortar, se vocês tiverem uma amostra, melhor ainda. Mas eu não tenho, então eu vou fazer assim, ó. Vai ter que fazer um corte aqui, pro tubo sair, né? Vai ter que fazer outro corte aqui, ó. Outro corte no meio, pra entortar ele, tá ligado? Então eu já vou fazer aqui porque eu não tenho morsa. Não, tem que entortar, não vai entortar assim. Rapaziada, ó, vai ficar assim, tá? Fechou? Agora pega aqui. Vocês vão fazer o que agora? Vamos pegar um alicate. Chega aí. Pegar um alicate, ó. Ó, vocês podem ver que entra certinho aqui, ó. Ó, daí só dá uma marteladinha, certo? Vamos pegar um alicate e vão dobrar essa pontinha aqui, tá? Vou mostrar aqui. Não sei se eu dobro essa. Deixa eu ver. Eu vou dobrar essa aqui, ó. Vou dobrar essa aqui, tá? Vamos ver se vai dar boa. O bagulho é... Se tiver uma amostra, melhor ainda. Tá bom aqui. Tem que fechar. Não, tá aberto. Ó, tem que ficar assim, rapaziada, tá? Aí, Aqui, ó. fechado aí. Vamos ver aqui. Aí, ó. Tem que ficar assim, tá, família? Agora vamos ver. Lembrando que a minha moto tá sem filtro, tá? Pra dar mais barulho. Agora vamos ver se vai funcionar, né? Porque antes eu fiz um parecido e não funcionou. Vou lá pegar a chave. Rapaziada, vamos ver se vai funcionar, né? Depois aqui, ó, é só regular, tá ligado? Pra cima ou pra baixo. Ó o barulhinho. Ó.
Ah, desgraçado. Agora deu certo, galerinha. Ei, não pode. Deixa eu ver. E aí, Dá Nino? pra melhorar também. Puxar mais aqui, ó. Meu Deus, a gente quer puxar mais. Depois é só dar uma pintada. Lions. Já era. Com chave. É isso aí, família. O vídeo. 10. É isso aí. Foi um vídeo bem rápido, só pra mostrar pra vocês como que faz um barulhinho sem tirar o escapamento original, certo? E é isso aí. Deixa seu like, curte, comente, compartilha. Algo a dizer, parceiro? Agora deu certo. Agora deu certo. E é isso. Eu vou trazer mais vídeo pra vocês. Acho que amanhã eu vou lá pra Floripa e vou gravar pra vocês, certo? Eu a 200 por hora na BR. Tem que dar sem HP a mais. E é isso. Deixa seu like, curta, comenta, compartilha. Se gostou, manda pra algum parceiro aí que quer deixar o original, só que quer fazer um barulho. E é isso. É nóis.